Se você quer um headset com qualidade de custo-benefício intermediário e uma qualidade em seu design um premium, eu aconselho a vocês o Cloud Instinger. É um headset feito pela HyperX, que foi nos enviado pela empresa Rosa Hightz. Estamos com o produto há mais de 3 semanas e testamos ele em diversas ocasiões. O Cloud Instinger se mostra muito bem com seu design premium. E ele pode ser usado no PC, Xbox One, PlayStation 4 e Nintendo Wii. Também você pode usar no Mac e Mobile. Antes que seja perguntado o valor, o Cloud Instinger, ele está na média de R$300. E com isso, ele se mostra superior a headsets que já foram lançados há algum tempo atrás e no ano de 2016. O seu design mostra muito a robustez do produto. Falando do seu design, o Cloud Instinger foi feito propriamente para jogos e o seu design se mostra que ele pode ficar por horas em sua cabeça sem incomodar. Testamos por diversas horas e não é um incômodo o peso na sua cabeça. Chegamos à conclusão que o produto da HyperX é uma ótima escolha para você que não quer investir tão caro em um headset, mas quer ter a qualidade e também um design premium. Com o Cloud Instinger, você terá em suas mãos todas as suas qualidades e poderá ter uma boa jogatina com o seu jogo favorito. Agradecemos novamente à empresa Rosa Hightz e à parte da HyperX que nos mandaram esse produto para que pudéssemos realizar essa análise para vocês.